Alto Alegre do Maranhão, já estamos no ar com o Balanço Geral nesta sexta-feira, dia 2 de outubro, para você com muitas informações e também muita música. Aqui do lado já está o Carlos Cantanhete, que já vai cantar muita coisa boa aqui na tela do Balanço Geral. E obrigado a você que está aí do outro lado acompanhando a nossa programação. A você em qualquer bairro, a você em qualquer rua, a você aqui no Centro Comercial do Alto Alegre, a você em casa ou no local de trabalho, mas está acompanhando a gente? Então tá bom demais. Obrigado a você também que já está conectados através do Facebook da TV Cidade Alto Alegre, do YouTube da TV Cidade Alto Alegre e a você também que já começou a mandar sua mensagem para o nosso WhatsApp 98442-2650. 98442-2650. Hoje, sexta-feira, bem diferente. Ele está aqui, o Carlos Cantanhete, que vai trazer muitas informações. Eu estou com uma preocupação só com a qualidade da imagem. Está meio azulada aqui no nosso retorno. Aí está tudo ok, meu amigo Walter Júnior. Pronto, vai tentando aí. Olha aí, ó, tá chegando aí o ponto. Ó, ficou melhor agora aí, ó. Tu voltou aí, pronto. Pegou uma boa temperatura, mas enquanto nós estamos ao vivo aqui, o Walter vai melhorando aí o sinal pra gente, tá bom? Meu amigo Carlos Cantanhete, que bom te receber aqui de volta, rapaz. Rapaz, é um prazer. Quero dizer mais uma vez que é um prazer estar nessa casa, né? É, mostrando trabalho, mostrando coisas boas, que